que é roubado que eu não jogo? Nada, sou bom contra tudo. Precisa ir ali no banheiro, rapaziada, já venho. Caralho, tô aliviadaço. Mano, o bom desse estúdio aqui, rapaziada, é que as paredes são grossas pra não, tipo, vazar ruído, tá ligado? Não tem ninguém aqui perto. E, mano, é tudo fechado. Então, tipo, os dois PC torando aqui, um fazendo stream e o outro carregando o game, produz muito calor. Então é bem quentinho aqui onde eu fico. Mano, pior que meu time tá bom, hein, mano. Aí você já tá com double kill, mano. Eita. Caralho, mano. Rinha de galo. Nossa, mano. Eu lavei minha mão, velho. Minha mão tá geladaça. Possível jogar de lei, sim. Tá louco. Que arrombado, velho. Viva a vida. Cara, ele vai perder muita viva. Ela deve estar muito pistola, velho, comigo. Presente. Porra, minha mão tá congelando, mano. Vou botar uma meia depois desse game aqui, velho, no meu pé, pra ver se minha mão esquenta. Um aliado foi eliminado. Mano, eu joguei muito mal. Pô, sei lá. Tipo, velho, eu só fui lá e fiz a merda, tá ligado? Joguei mal, era pra eu ter dado ward, W, ult e Q. Só que eu dei ult, aí eu fiz merda. Entre não fazer nada e jogar mal, eu fiz os dois. Pra não ter erro. Pimenta, narigão. Todo dia isso, mas vou continuar. TMJ, amigão. Oi, amigão. Você acha melhor tomar o pós-treino com água ou leite? Cara, pós-treino, água e leite, tá ligado? Água e whey, quer dizer. Em outra refeição, mano, você pula o café da manhã, eu curto whey com leite. Pra não treinar em jejum. Última refeição, ou penúltima, whey com leite é legal. É que lá em 2010, quando eu pesquisava e etc, uma parada que falavam que era bom era comer ovo, tá ligado? Antes de dormir. Porque ovo é albumina. Albumina é uma proteína de absorção lenta. Ou às vezes quando dá vontade de comer um doce, bate um whey com leite ali, tá ligado? Com as pedrinhas de gelo, fica o dream. Mas aí vai de cada um, né, mano? Do seu biotipo, de quantos macros você precisa bater no dia. Agora, por exemplo, que eu tô voltando de lesão, mano, eu tô evitando whey com leite, né, mano? Porque como meus treinos, eles estão menos intensos, com certeza eu tô rompendo menos fibra e tô gastando menos caloria. Então, pra dar uma equilibrada, eu tô tomando só o whey mesmo, tá ligado? Eu perco um pouco de proteína, mas também diminuiu algumas calorias e isso acaba sendo, acho que dá uma balanceada e tal. Mas não é algo muito preciso, vai da minha cabeça mesmo, tá ligado? Não sei se é a melhor estratégia, mas é o que eu tô fazendo. Ô, caralho.
porra. Caralho, Camille arregaçou os caras com a Zoe. Essa Camille é o Sleazy, né, rapaziada? Ou eu tô sequelando? É o Kubosta, Miújo, Pinto, porra. Ah, my bad. Ah, às vezes eu confundo, foi mal. Ah, não, ele tá falando com a Zoe. Sequelei. Opa. Na boca. Oh, olha o Penta. Dá o Penta, FDP. Humilde. Foda-se, vou até me matar aqui, velho. Checkmate. Tu tem quanto de rating no xadrez? Sério? Caralho, o cara tem 2k500 no xadrez, é sério? Não, nem a pau, nem sei jogar, só o básico, acho A. O cara tem um nick de checkmate e é criminoso no xadrez. Nunca vi, velho. Mesma coisa que eu botar K-pop no nick e não ouvi K-pop. Gostar ser pagodeiro. Humilde. Boa. Pog. E aí, queridão? Alguém dá um prime aí? Na moral, flechei à toa aqui pra não perder a viagem. Se não for pedir demais pra vocês, chat. Opa! É isso. Ok99, obrigado pelo sub, meu parceiro. Satisfação, mano. Obrigado, viu, mano? Salvou minha viagem aqui. Ai, velho, vou botar uma meia depois desse game aqui. Cê é louco, meu pé tá congelando. Esse time aqui que eu peguei é muito bom, velho. Cê é louco. É, rapaziada, na moral. Vou pegar a meia lá, já vem. Pô, será que eu peguei 700 pontos? Caralho, 700 pontos. O cara falou que ia me dar prime se eu saísse dos 600. Agora eu volto a perder, velho. Voltei. Adizada. Rumo aos 1k aqui no chess. Meu bispo tá muito fraco. Vou botar ele ali, será? Muito obrigado pelo sub, Baobao123. Seja bem-vindo, meu parceiro. É nóis, caralho. Já fui pra SBC? Já, pô. Fui fazer exame. Aí. Cidade maravilhosa. São Bernardo do Campo. Cidade bonita. Cidade alegre.